contigo, eu sou o Mão! É isso aí, galerinha, começando mais um vídeo aqui na Craft Studios. E dessa vez aqui, como você tá vendo, é um vídeo um pouco diferente. Tem até aí no título aí, você já pode até responder. Qual é o filme, na sua opinião, qual é o melhor filme da Craft Studios que você já viu? Se você não viu algum filme aí que tem no canal, tem a playlist aí na descrição dos filmes, em todos os vídeos estou colocando ela. Você pode ver os filmes. Se você já viu, pode rever também. Se você gostou, compartilha com um monte de gente, com os amigos e tudo mais. E responde aí qual o filme que você mais gostou. Isso mesmo, perguntando porque tô preparando mais filmes novinhos, com participações especiais aí. E aí eu quero saber qual que você mais gostou pra fazer uns filmes do mesmo estilo, parecido e tal, beleza? Então comenta aí e responde essa pergunta. Esse lugar aqui que eu tô, galera, é o cenário, vai ser o cenário aqui nessa área de uma nova série aqui no canal. Isso mesmo, uma série que vai estrear na semana que vem aqui no canal, com participações especiais. Bem legal vai ser essa série e eu quero que você responda aí o que você acha que vai ser essa série. Eu não vou dizer nada do que vai ser ela. Você vai responder aí e vai tentar adivinhar o que vai ser essa série. Será que vai ser uma série de criança? Será que vai ser uma série de adulto? Será que vai ser uma série de suspense? De terror? De polícia? De comédia? Enfim, comenta aí o que você acha que vai ser essa série. Aqui vai ser a área onde mais vai rolar os episódios, onde mais vai ter as cenas e tudo mais. Nessas casinhas aqui, ó. Bem legal, bem legal. E vai ter em outras áreas também, mas vai ser bem aqui nessa parte aqui que vai ter mais cenas, mais coisas que vão acontecer aqui nessa casa aqui, ó. Suspense, não posso dizer o que é e nem quem vai participar, é mistério pra vocês. Comenta aí o que vocês acham. E também não esquece de comentar aí qual é o filme que você acha mais legal aqui da Craft Studios. Olha só a visão que a gente tem daqui, ó. Ó, tem uma piscina aqui. Deixa eu ver se dá pra ver aqui embaixo também, ó. Vamos ver. Aqui, ó, dá pra ver lá pra baixo também. É bem legal mesmo esse cenário aqui. E vai ter uma série bem legal que eu vou fazer aqui também. Aliás, você tem que fazer umas escadinhas lá pra cima, hein? Tá meio mal feito aqui, tem que dar uma arrumada. Enfim, bom, então é isso. Esse daqui foi um vídeo mais curtinho pra saber de vocês aí qual o filme que vocês mais gostam pra eu preparar os próximos filmes. E também aí pra deixar aí um mini spoiler aí da nova série que vai rolar aqui no canal, exclusiva aqui na Craft Studios. Beleza, então é isso. Não se esquece, amanhã tem vídeo novo às 18h30 e também às 20h30 da noite. Tem paródia nova a caminho aí, tem filme novo, tem série nova, tem um monte de coisa bem legal. Então se inscreve aqui na Craft Studios se você não tiver inscrito ainda e compartilha com todo mundo, beleza? Compartilha com os amigos, manda lá no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, em todos os lugares, lá no Twitter e tudo mais. E você pode seguir também as minhas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook e é isso, beleza? Então é isso, é nóis, até mais, até o próximo vídeo, deixa like e comenta bastante. Falou, tchau!